Sim. Só esse daí. Esses dois que eu coloquei aqui na prateleira. Se matar esse zumbi vai ser foda. Não, tira essa fumaça, colocando antes. Não. Tira. Vamos que vamos. Cara, tu tirou aquela jogo aqui, eu nem sei como é que vai ser agora pra poder enfrentar esse zumbi aí. Que merda, vou ter que passar tudo de novo, cara. Oxi. Tu desligou? Eu? É, cara. Não fui eu que desliguei. Quem botou? Meu pai que botou? Não, fui eu que coloquei no meu. Então, pô. Não, mas fechou meu jogo, pô. Ah, não sabia. Não, tá tranquilo. Tudo de novo. E vambora. Já tinha passado dessa parte. Agora chegar no zumbi maromba e tentar ver como é que a gente vai matar ele, que né? Isso! Zumbi! Lembrando que o zumbi maromba é complicado. Vou deixar a moto aqui já, qualquer coisa que eu tiver que voltar, meu irmão. Tá aqui, ó. Preparado aqui já pra meter o pé. Não, de cabeça pra baixo. O que acontece aqui, cara? Tem aqueles carinhas ali e tem um maluco ali chato pra cacete, cara, de armadura, sei lá que troço que aquele cara tem em cima ali. Entendeu? Ele vai me ver, quando ele virar, ele vai me ver. Não sei se eu jogar a pedra pra ali, cara, perder pra lá. Pô, tá me vendo. Ah, me viu! Já me viu, já me ferrei. Não me viu, não.
tá. Os perdidos. Tava sendo armado já, mano. Qualquer merda. Tá, já me viram. Dando um teco de longe nessa filha da mãe aqui, cara. Entra logo. Ok, agora será assim. Ele não morre não, ele não morre não, cara. Assim fácil não. Que é? Uma... É tipo um... Sei lá, mano. Que bicho é esse, cara? Não adianta bater nele, que ele fica dando tiro você infinita lá. Porra, me chegar no Zumbi Maromba agora, porra, tu é foda, Arthur. Solta tu pra me fuder mesmo. Sem querer. Sem querer o cacete. Vou hoje me reiniciar o teu aí pra tu ver aí, ó. Porra, me chegar lá de novo vai ser uma merda, cara. Matou. Porra. Sabia. É, mas vou ter que... Desculpa. Ok. Pô, claro que vai fechar, cara. Se você bota um jogo, vai fechar o outro. Certo. Ah, tá. Não tô pensando. Vai fora, porra. Eu tô com esse controle aqui que... Cara, vou pegar a minha 12 mesmo, entendeu? E você precisa? Tudo aqui nesse jogo aqui é complicado, é munição, é tudo, meu irmão. Você precisa, tio. Tudo aqui é brabo. Ainda tem mais um ali na frente ali. Pede. Opa, deixa eu ver quem comentou aí. Fala, viado do Porto. Porra, vou treinar nada. Tô com a minha costela doendo pra caralho aqui, cara. Fui dirigir hoje. Fui dirigir hoje na... Fui lá pra Copacabana. Porra, carregar a mala dos gringos. Pra botar no carro. Foi uma merda, mano. Doeu, tá doendo muito. Dessa vez eu me fudi mais ainda. Porra, não sei nem como é que eu vou fazer pra malhar agora, mano. Caralho. É tu que fala a vida de lutador assim mesmo? Porra. Puta que pariu. Tá doendo muito, mano. Até quando eu vou tossir, agora tá doendo. Não adianta não, caralho. Churuca, cara. Já acabou já a munição.
que eu vou chegar no zumbi maromba na merda, cara. Sem... sem munição quase nenhuma. Tem que dar uma pesquisada aí, porque... Chamado de sai. Eu vou criar um lugar específico pra ela, e em cima dela eu vou comprar... vou colocar aquele quadro transparente escrito assim, Jô Soares. Acabou. Aí que merda aí. Não posso ir pra lá, senão vou sair da missão. Valeu, Arthur. A culpa é tua. Porra, sem nada, meu irmão. Vou enfrentar o zumbi maromba. Na merda. É, meu parceiro. Vida de lutador. Pô, pior que agora eu vou ter que... amigo meu mandou especificando, né, qual a parte que eu tenho que tirar o... A chapa da costela. Vou lá amanhã mesmo, vou ver isso aí, cara. Porra, quase um mês, cara. Ainda tava ainda recuperando, eu achando que tava bom. Ô, Rodrigo, depois tu faz um favor, cara. Vê se tu acha aquela capinha lá do GTA pra mim. Aquela capinha é raridade, mano. Tem um mapa gigantesco lá, cara. Do tamanho de uma televisão de 60 polegadas. Dentro da capinha. Ah, tu tava me falando aqui. Não deixa de procurar pra mim não, viado. Quebra esse galho aí. Ah, eu devolvo a tua, do Ryze. O jogo vai ficar sem capa também, pô. Se eu for lá pesquisar que você tem alguma coisa, eu vou sair da missão. A merda é essa. Porra, pra matar o zumbi maromba vai ser foda, mano. Sem vida, sem... Porra, Arthur, porra, sacanagem. Vou desligar o teu aí pra tu ver. Achei que fosse zumbi maromba esse daí. Hã? Acho que fosse zumbi maromba esse daí mesmo. Não, zumbi maromba eu vou chegar daqui a pouco, pô. Daqui eu vou matar aqui, vou pra ali e aí vou chegar no zumbi maromba. Porra. Ele quer dar uma de maromba pra mim? Peraí. Ah, pior que eu não tô dando sorte, não tô pegando... Não vou pegar rifa pra matar essa praga, né? Ah, não sei nem se vale a pena trocar o rifle por aquela arma ali, cara. Tem um outro cara daquele ali. Olha ele ali. Aquele cara ali tem que ir pra bem longe. Bem longe dele. Porque ele é suicida, mano. Que isso, filho? Eu nem peguei trap. É bom que eu aproveito e ver se tem alguma coisa por aqui pra me pegar. Aí tem uma casinha ali. A gente tem um medkit aqui. Aí, já me viu. Já me viu já. Pega essa porra logo. Vai. Caralho. Me sente a minha presença, a roupa curativa, né? Bora, vaza. Caralho, tá aqui! Vaza. Ah, vai roubar pra ser preso, irmão. Vaza. Cheguei no zumbi maromba. Zumbi maromba é aqui. Davi tá bem. Davi tá tudo bem, tá lá na minha vovoléia. Fui pra lá, cheguei aqui, já almocei, lavei toda a louça. Já lavei a louça, já fiz tudo aqui já que tinha que fazer, ele tá lá na minha avó. Quis ir pra lá. Agora esse zumbi maromba aqui sem vida vai ser foda, hein?
Porra, mano. Tu tinha matado ele rapidinho. Não tinha matado nada, cara. Tinha matado nada. Você, porra. Vou tacar um molotov ali. Ah, caralho. Mas já me deu uma porrada já. Me deu uma porrada já. Ai, caralho. Passa por aí, passa por aí. Puta merda, me matou já. Pode jogar até tarde, porra. Aí, brincadeira, faixa branca, né, cara? Em casa é faixa preta, Rodrigo. Em casa é foda. Em casa é faixa preta. Porra, é. Caralho, cara, brincadeira. Agora eu vou penar aqui nesse zumbi maromba aqui por causa de Arthur, cara. Vou penar no zumbi maromba. Primeira coisa que eu tenho que fazer. Cadê? Vou tacar logo essa. Essa coisa aqui. Tá procurando, ó. Vou caçar logo o medkit, cara. Tem que caçar o medkit. Munição. Ele já sabe que eu tô aqui. Tá ligado? Querosene. Tá aqui. Cara, cadê ele, mano? Não, tudo. Ok. Pô, mas agora beleza. Peguei bastante munição da. Cadê esse filho da puta, cara? Tá pra cá, ó. Aí. Aí ele ali. Na missão não. Dá merda. Beleza, eu vou apelar pra ele. Será que ele vai acertar esse tiro de knife? Ele vai acertar ele. Mano, ele é igual a ele pra baixo.
tem um cara se movendo com a estrela na beta grau, assim, porra, me enganou que ele ia vir, cara. Que filha da puta. Ai, caralho. Ah, que sacanagem, cara. Porra. Tirar, eu jogo mais de 20 anos, cara. Joga só 20 anos não, pô. Jogo muito mais. Vem aqui jogar, ô, seu gordinho viado. Tá difícil pra caralho, meu parceiro. Não tá brincadeira não, né? Mole não, cara. Esse zumbi maromba aqui tá fora. Porra. Caralho, ele apareceu do nada, compadre. Ele foi pra lá. Acertei. Consegui matar o zumbi maromba. Filho da puta. Forte. Antibióticos. Preciso achar os antibióticos. Pô, morrendo de rir aqui, cara. Thiagão é muito escroto. Porra, Thiagão. Tem que dar umas aulas de tiro aí, tu, viado. Tu não é tu que é o cara lá no... Lá no PUBG lá? Isso.
Porra, cheio de antibiótico das ideias aqui, ó. Vou levar essa porra embora agora. Puta que pariu, tá cheio de zumbi aqui agora. Ah, velho, já vai pegar os zumbis aqui, não. Ih, eu não matei aquele cara lá, mano. E eu tô sem vida. Tá bom, vou tirar o Pedro, porque o Pedro é pilão. Ah, minha moto já veio parar aqui. Quando, tá, quando os caras tá tretando, você pode jogar nas duas pra matar os dois. Então, vou tirar o Pedro. Caralho, ela não pode saber que eu tô aqui. Olha o cara ali, olha o cara ali. E aí, Rick? É o Dick. O sinal tá fraco, não consigo te ouvir. Dick, onde você está? Eu preciso arranjar a chave. Eu não tenho tempo pra isso agora. Tá bom, tá aí. O que Luana fez aí? Luana entrou aí agora pra ver o jogo? Oi, Luana. Tá vendo o jogo aí agora? Barcelona, rapaz. Fica vendo meu jogo aqui que é melhor. Pô, fica vendo Barcelona nada, cara. Eu tirei um prédio, cai tudo aí. Tchau. Você não tivesse agachado. Você achou? O que tinha sobrado? O que tinha sobrado? Eu vi tiro, o que aconteceu? Tivemos problemas com alguns Reapers, mas eu já resolvi. Você resolveu o quê? Uau. Eu já devia saber. Devia saber o quê? Nossa, Rick, quem cuida da segurança aqui? Sabe que eu me pergunto isso todo santo dia. Terminei por aqui. Beleza. Ai, ciclo de vida. Tá fazendo o que por aqui? Fazendo o que, Dick? A Ed me disse pra te buscar. O quê? É isso aí. O famoso morre cedo. Pô, cara, mas tô morrendo mesmo, pô. Zumbi maromba, né, cara? Tem que ser maromba, né, mano? Porra. Ah, velho, me deixa curar. Zumbi maromba é zumbi maromba, né? Tá maluco, o jogo é difícil, cara. O jogo não é tão fácil como parece, não. Eu não sei o que você tá falando. O avião que caiu, os suprimentos médicos. Não é segredo, Dick. O Aeromar que tava negociando os hangares pro nosso acampamento de... Porra, sem vida nenhuma, sem life nenhum. Como assim? Mentira, ué. Eu fui lá. Metade daquele cargueiro já foi limpo. Todos os astros do avião indo pro sul. Da última vez que eu te vi, antes do inverno, você mandou logo um like do Aeromar, porque ele disse que ia pagar pra você trazer sobreviventes. Não foi exatamente isso que aconteceu. Oh, porra! Aeromar disse que ia negociar com vendedores de escravos. É, tá com perto do que okay. Nós nunca forçamos ninguém a vir com a gente contra a vontade. E a Tucker? Isso também vale pra ela? Não sei, sei. Você já pensou em sua voz encontrar alguém passando fome na merda, dias sem dormir, que chegou no ponto de não conseguir fugir de caras como você? Já pensou que eles não têm escolha? Mas você leva eles para o Discord do mesmo jeito que ganha os créditos do acampamento. Todo mundo tem uma escolha, Dick. Para nós também é difícil ver alguém que não consegue trabalhar, não consegue merecer o sustento. Sabe, você devia ficar feliz com o Michael Mike, não sei qual. Ah, velho! Falando que não vai levar dinheiro. O cara tá demoniado, mano. Trap, joga trap fora, mano. Ninguém tá usando trap.
Joga trap fora. Se eu não jogar, vai reiniciar o jogo. Em vez de tudo é trap. Nada, você não vai. William, se você consegue me ouvir, preciso que pare. Ed, o que aconteceu? Loser? Vai. Tô a filmagem do casamento, tô esperando aí as músicas aí. Escuta, precisamos fazer isso. Falta precisamos só as músicas. Não, Deacon. Não, você não... Tem chance, você não vai fazer isso. Deacon, tem que me ouvir. Os antibióticos vão salvar a vida dele. Sai do videogame nada, pô. Tô relaxando aqui, pô. Escute, eu preciso que você pra me ajude. Pra rua? Pra onde? Que rua? Olhando seu amigo morrer. Pô, nem joguei esse 2019, cara. Nem joguei. Esse FIFA 2019. Esse foi 2019, nem joguei, cara. Realmente, se eu for aí, jogar esse 2019, eu passo vergonha. Eu preciso que fique comigo. Tô nem jogando direito o FIFA. Segura ele bem. Ok. Tô jogando devagar, cara. Pô, vai amputar o braço do cara, ó. Caralho. Ele tá perdendo sangue. Caralho, aí. Puta que pariu. Passa, né? Morre na picareta. Segura agora. Vem, parceiro. Onde eu seguro ele? Segura ele, controla o pânico e segura ele, Deacon. O que você tá fazendo? Olha. Bom trabalho, Mari. Quando eu tava no colégio, eu tinha dúvidas se queria ser engenheira mecânica ou cirurgia. Devia ter escolhido cirurgia. Tá muito engraçado. Dúvida é muito engraçado. Salvou o seu amigo. Acho que ele não vai mais. Então acho que vai. Tenho que colocar o soro nele. Eu não sei onde arranjou tudo isso. Ah, eu nem quero saber. Mas vai salvar muitas vidas, digo sem dúvida. Muitas vidas. Tenho que ajudar a Ed. Ficar retada na cabeça. Matei ele duas vezes na frente. Eu quase morri com uma trap. Eu sei o que você fez. Eu não podia deixar ele morrer. Mike, esquece isso. Já tá feito. Eu sei disso, caralho. É de deixa eu ver. O Boozer vai sobreviver? Vai não, da pirâmide. Não sei. Mas os Reapers te viram. Te seguiram de volta. Quando o Carlos ficar sabendo, o caldo vai entornar. O Carlos pode tomar no cu! Você tá passando cheques com o sangue dos outros! Espero que entenda isso! Fiz o que precisava. Mike, espera aí. Agora vou no mercador. Da vida. Zequezinho, agora eu vou te matar. Só que não, aqui não vai me matar. Aqui dentro não vai conseguir me matar, gente. Quer dizer, quando você morre é uma coisa, né? Não vai me matar. Beleza. Tipo, quando você vai entra aqui pra se ir lá, vai valer matar. Ei, até mais.
Só levou um tiro no pé. Eu tô de balão pra ir pra cá. Oi, Fred, tchau, Fred. Aparece aqui na. Aqui na. Aquela interrogação aqui. Não, matei, mas consegui matar os maromba. Eu tô falando que eu fico puto, quando aparece aquela interrogação ali no mapa, eu vou, não tem nada, cara. Aí, nada. Porque aquilo ali, quando aquilo ali me. Pô, esse cachorro tá aqui dentro, cara. Puta que pariu. Vai, vai! Cara, vim pra cá, não tem nada, cara. Essa interrogação ela aparece de sacanagem mesmo, pra te fuder mesmo, fazer sair do jogo. Da rota. Esse Waze aqui, filha da mãe. Aí tem nada, cara. Nada. Uma guarita. Cheguei ali. Fui e voltei umas 5 vezes. Que isso? Sozinho. Não, sozinho. Meu pai de garupa.